Fala galerinha do YouTube, tô aí com vocês, eu espero que sim. Hoje vou estar fazendo aqui um bike vlog junto com vocês, tá? Faz tempinho que eu não gravo vídeo de bike, tô gravando mais shorts, mas decidi gravar pra vocês esse vídeo. Tá aqui já com a bike, né? E é isso aí, gente. Bora começar o vídeo. Meu suporte, minha prima rasgou meu suporte, então vai estar saindo vídeo fazendo outro provavelmente. Mas eu vou ter que gravar só com a mão aqui mesmo, então vai ser um pouco complicado. Mas aí, então bora acompanhar esse bike vlog. Então bora lá, gente. Tá um pouquinho torto, eu acho que o pneu aqui do guidão, mas ignorem, tá? Porque tá meio folgadinho, mas a gente aperta depois. Vamos fazer aqui a curva. Gente, a iguana que a gente soltou, acho que ela subiu, gente. Eu nem sei, né? Acho que ela deve ter ido embora. Acho que ela não ia ficar por aqui tanto tempo, não. Acho que ela já foi embora já. Mas, ok, a gente vai lá no lugar que a gente soltou ela, gente, pra ver se a gente acha ela. Eu acho que é tipo muito provável que a gente não ache ela, né? Porque ela já entrou. Entrou não, ela já deve estar longe. Porque ela é um pouco braba, gente. Mas eu vou tentar lá ver se consigo achar ela. Aqui, agora também ela aqui, ó. Mas acho que não tá aqui mais não. Se ela tiver camuflado, que ela se camufla, gente, ó. Ela tá aqui mais não. Então eu tô ela aqui lá no vídeo. No primeiro vídeo a gente tá soltando aqui o camaleão ou a iguana. E ele não tá indo embora não. Ela subiu. A rabinha dele tá aí. Vai da rabada. Vai. Daqui a pouco ele pega o foguete. Então é isso. Bora continuar então andando de bicicleta, galera. Só pra ver mesmo. Ai, que lindo. Galera, foi embora então. Vamos continuar aqui andando de bicicleta e continuar nosso bike vlog, gente. Eu quero gravar muito também lavando a bicicleta, gente. Ela não tá precisando tanto, mas é bom, né, lavar ela. Ela tá mais ou menos precisando assim de ser lavada. Gente, se o vídeo ficar muito tremido, a gente ignora, tá? Porque, né, como eu falei, eu tô gravando com a mão. Tem que estar guiando com uma e gravando com outra. Então, complica, né, da gente gravar assim. Mas, espero que o vídeo não esteja ficando muito tremido, né, gente? Porque não vídeo fica assim, ó. Aí, enfim. Aí eu tô gravando com a mão e pode ficar um pouco tremido, mas porque o terno aqui, gente, ele é todo desregulado. Tem buraco ali, tem buraco aqui. Ele não é reto assim, sabe? Ele é regulado. Então, quero não, o vídeo ficar bem assim. Bem doido, entendeu? Mas é isso, gente. Vai ser um bike vlog aqui mais curtinho, mas eu espero que vocês estejam gostando. Gente, olha esse peixinho. Espero
fogos. Aí aqui no chão. Vou jogar o chão. Vou cuidar, acho que eles vêm. Eles pensam que é ração, mas também já é ração aqui, né, gente? Ó, sei lá. Eles vêm tudo. E ela foi bem assim, passada mesmo. Aqui dentro lá também. Naquele lá também, naquele lá também. Eu já falei isso pra vocês, né, gente? Mas, gente, tô falando de novo. Tá bem aleatório esse vlog, mas, gente, já aproveitando aqui, falar pra vocês, passar lá no meu Instagram, gente, que é loucos, bike. Esse Instagram tá aparecendo na tela, gente, também passa lá nesses outros Instagrams que tá aparecendo na tela, por favor. Vou dar um tempinho de vocês ver, né, pra conseguir ler. Enquanto eu vou ficar fazendo a curva aqui, ó. Pronto, gente, ó. Também passa lá nesse canal que tá aparecendo na tela. Rumo aos 30 inscritos para João Lucas, né? E pra Lavinha, rumo aos 20. E pra ela também, rumo aos 20. Vai lá, gente, se inscreve. Deixa o like lá nos vídeos, tá? Pra continuar trazendo mais conteúdo assim, gente. E muito obrigada, gente, pelos freio de vez, mas enfim. Pelos 106 inscritos, gente. Tô muito feliz, muito feliz. Muito obrigada, gente, por ter se inscrito e não se desinscrever depois, porque tava descendo, mas tava com 107, gente. Aí eu olhei hoje, mas tava com 106 só. Mas enfim, mas muito obrigada, gente, pelos inscritos, porque tinha gente que tava se inscrevendo no canal e quando batia a meta ele se desinscrevia. Aí eu fiquei muito triste, gente, e aí eu falei com vocês, né, e vocês se inscreveram, gente. Muito obrigada mesmo por ter por ter virado mais um inscrito aqui do canal. Ok? Então, vamos continuar trazendo aqui mais vídeos, gente, pra vocês, né? Agora nossa meta é rumo aos 200. Agora rumo aos 200 inscritos, gente. Meu Deus! Eu perdi o controle, mas não é nada não. Muito obrigada, gente, pelos inscritos, tá? Agora é rumo aos 200, gente. Por favor, se inscreve aí pra nós já bater nossa meta de 200 inscritos, gente. Vou ficar muito feliz se a gente conseguir bater nossa meta, gente, de 200 inscritos. Então, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Espero gostado, deixe seu like e se inscreva aqui no canal. Se você não for inscrito, ok? Se inscreve pra já bater nossa meta de 200 inscritos. Super beijo e tchau. Até o próximo vídeo. Tchau.